O bruxismo, ele possui tratamento? Bom, primeiramente, o tratamento do bruxismo, ele é individualizado. A gente pode, geralmente se inicia, né, pelo tratamento comportamental, em que tu vai conscientizar o teu paciente para evitar ali aquele apertamento durante o dia, né? Também tem técnicas de relaxamento que podem ajudar o paciente. Além disso, também tem a placa oclusal. Ela é muito utilizada durante a noite para proteger os dentes do paciente e diminuir aquela sobrecarga muscular. Muito interessante de dizer que a fisioterapia também pode ser muito utilizada com exercícios e aplicação de calor também para ajudar ali no relaxamento. Em alguns casos também pode ser utilizado medicamentos, mas aí deve ser prescrito pelo cirurgião dentista, né? E também tem alguns casos mais severos, que é utilizada a toxina botulínica e também, mas não é o primeiro passo, né? Mas tem cirurgiões dentistas que também fazem ajustes oclusais. Além disso, o acompanhamento psicológico é muito importante, principalmente, né? Porque o bruxismo ele tá muito relacionado com estresse e ansiedade. Então, o cirurgião dentista muitas vezes ele encaminha, né, para um psicólogo, né, para ter uma ajuda profissional em relação a isso. Higiene do sono também é muito importante para fazer com que esse paciente relaxe ao dormir, né, tenha um sono mais tranquilo. Então, o bruxismo, ele não é um tratamento só, é um tratamento multidisciplinar que a gente chama, né, porque envolve diversas coisas para poder tratar uma mesma causa.